O evento foi realizado no auditório da Unidade Regional de Saúde. Uma manhã inteira de assuntos importantes com os farmacêuticos de Balsas e região. Essa é uma reunião da Associação de Farmacêuticos aqui do Sul do Maranhão, que quer apresentar aos prefeitos dos 13 municípios uma proposta de levar a farmácia às unidades básicas de saúde. Uma parceria interessante que está se trazendo, encabeçada pelo Eliab, que é o presidente aqui da associação, junto com e é membro também do Conselho Nacional. Conselheiros estarão aqui presentes. Então é um evento de grande importância, porque também discutiremos os rumos da automedicação, que é uma coisa séria, que acontece muitas pessoas, e que isso, em vez de causar bem para a saúde, causa um dano muito grande. Também discutiremos a questão das farmácias vivas, porque é um projeto, já que a gente busca aqui essa parceria com os farmacêuticos, de implementar nas unidades básicas de saúde, em qualquer espaço comunitário, a farmácia viva, que é hoje uma tendência dentro da rede de saúde, funcionar também para agregar esse conhecimento popular com conhecimento científico em benefício da saúde pública. O encontro foi promovido pela AFASMA, Associação dos Farmacêuticos do Sul do Maranhão. É mais uma iniciativa da AFASMA, né, a nossa associação que reúne os farmacêuticos de toda a região sul do Maranhão. Hoje a gente traz aqui um palestrante para nos dar mais atualizações. Nesse tempo de pandemia, todo mundo correu atrás de atualização online. Então hoje a gente fica extremamente feliz de fazer a nossa primeira atualização presencial. E hoje a gente traz um palestrante aí para falar a respeito de interpretação laboratorial dentro das farmácias comunitárias. Então, é uma palestra rica, é um tema vasto e que vai trazer muito conhecimento para todos os colegas. Foi ressaltado ainda a importância na organização das ações de saúde, promovendo à população conhecimento e autocuidado na defesa da vida. Um ganho muito grande para a cidade de Balsas, onde hoje vamos nos reunir com vários farmacêuticos e vamos receber palestrantes que vão trazer conhecimento para a região, onde vamos ganhar conhecimentos na parte de interpretação de exames laboratoriais e também análise desses exames, trazendo cada vez mais ganho para a população e aperfeiçoando a parte laboratorial de nossa cidade. O objetivo da reunião é formar estratégias sobre ciência, tecnologia, assistência farmacêutica e atenção à saúde das pessoas, qualificando a atuação e intervenção dos participantes sobre a organização do acesso da população aos medicamentos e às novas tecnologias em saúde por meio do SUS, principalmente nesse período de pandemia. O Conselho Federal de Farmácia se faz presente hoje em parceria com a AFASMA, a Associação dos Farmacêuticos, buscando qualificar os farmacêuticos da nossa região e implantar serviços novos como é o consultório farmacêutico. Consultório esse que é vinculado diretamente ao SUS, onde tem a participação 100% do farmacêutico e, obviamente, vai acompanhar os nossos pacientes do SUS da atenção básica. Isso favorecerá, não tenho dúvida, a melhoria da qualidade de vida das pessoas, não só de Balsas, como da região. Isso para a gente, enquanto farmacêutico, é importante, porque é um profissional de saúde, se faz presente não só dentro do laboratório, mas na farmácia de manipulação, na farmácia, na assistência, no balcão da farmácia, na farmácia básica, no NASF, enfim. Existem vários logradouros em que a profissão farmacêutica se agrega ao serviço do SUS. E nós aqui hoje, enquanto a FASMA, estamos recebendo os colegas conselheiros do Maranhão e do Distrito Federal para qualificarmos os nossos farmacêuticos, não só de Balsas, mas de toda a regional. O encontro contou ainda com a presença de conselheiros do Conselho Nacional de Farmácia. Esse evento ele é um marco porque ele inicia uma série de capacitações que vão ser feitas em parceria com as entidades locais aqui no Maranhão. Nós já tivemos aqui em outros momentos, trazendo outros produtos, né, para a região de Balsas, que sempre foi pioneira em todas as capacitações dos conselhos. Porém, nesse momento, nós vamos aproveitar a mudança de gestão e reinício de outras gestões aqui da região, de prefeitos, secretários de saúde, para oferecer capacitações para os farmacêuticos no sentido, né, de colocar esse profissional na equipe multiprofissional justamente da atenção básica das equipes de saúde dos municípios. Né? O Conselho Federal está aqui para, junto com as secretarias municipais e estadual de saúde, poder promover a expansão desse serviço. O que nós entendemos é que a farmácia hoje é um importante ponto de entrada para a atenção básica de saúde. Com certeza é o estabelecimento de saúde mais acessível para a população. E lá, o cidadão, a cidadã, encontra um profissional de saúde habilitado, que é o farmacêutico.
Nesse sentido, o Conselho Federal tem promovido uma série de ações para capacitar ainda mais os profissionais, de forma a oferecer o melhor serviço para a população. E, claro, nossa ideia é fazer com que esses centros funcionem como triagem, possam receber esse paciente, tratar daqueles transtornos menores que forem possíveis, né, de resolutividade naquele estabelecimento e, claro, nos problemas mais complexos, que esse profissional faça o encaminhamento para o serviço de saúde adequado.